some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove. Galera, voltando agora aqui com vocês, depois que eu demonstrei o tênis aí, uma calça clara e outra escura, e também usando uma bermuda, como vocês podem ver pelo vídeo, modelei da fila, já vou mostrar certinho para vocês o nome do modelo, e aqui está pessoal, na etiquetinha aqui da caixa, é o Fila Race Maker, tá aqui o código de barras, eu cos 41, tudo certinho aqui para vocês conferirem na etiqueta da caixa, aqui é a caixa da fila, caixa padrão deles, caixa aí bem simples, ela veio certinha, não veio amassada, veio tudo dentro dos conformes. Aqui a parte de cima aqui da caixa, vou tirar aqui o modelo para dar um visual para vocês. E tá aqui pessoal, a parte lateral aqui do tênis, parte traseira aqui do tênis, esse puxador aqui escrito Fila, alto lateral aqui do tênis. As laterais aqui são diferentes, tá pessoal? Essa lateral aqui já é mais lisa, já essa daqui já tem o logotipo aqui da Fila estampada aqui na lateral. Aqui a parte do bico do tênis, parte do cardaço e também aqui da língua, língua bem fininha. A parte aqui da entressola do tênis e também a parte da sola. Uma sola aí boa, tem um grip sim muito bom. Tem borracha aqui tanto na parte da frente aqui do tênis quanto na parte de trás. Faltou borracha aqui na parte do meio, mas não deixa de ser um grip bom. Aqui o EVA também é bom, mas não é tão bom quanto a borracha. Mas aqui tem sim borracha, então um ponto aí positivo em relação ao grip tá desse tênis. Eu particularmente gostei bastante. Aí pessoal, também achei macia. Eu só achei aqui que na frente apertou um pouco, mas isso é por conta do tênis ser novo. Com o tempo ele vai laciar e vai ficar bem tranquilo de usar. Bem confortável aqui na parte de trás. Aqui a parte
parte da boca do tênis, onde vai o pé. Vou tirar aqui a palmilha para vocês poderem conferir. E tá aqui, pessoal, a palmilha do tênis. A palmilha que tem a espessura de mediana para fina. Aqui vem estampada com algumas escritas aqui da fila. Vem na cor vermelha aqui na parte de cima e na parte de baixo vem no cinza, bem clarinho. Aqui a língua com a etiquetinha padrão. Na verdade, a etiquetinha não vem aqui. Ela vem aqui na parte lateral aqui do tênis. Meio difícil de mostrar aqui para vocês, mas tá aqui, pessoal. A esquerda aqui, tênis feito no Brasil, aqui no nosso BR mesmo. E pessoal, esse foi um vídeo aqui mais uma vez aqui no canal, extremamente objetivo para demonstrar esse modelinho aqui no pé. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários aqui embaixo, que eu vou assim tentar responder a todos. Então pessoal, até o próximo vídeo e até o próximo tênis, galera. Tchau, tchau.